são coisas que a gente acha que não ficam, mas são as mais importantes. Sabe o que é mais importante na dança? São as pessoas. As pessoas são mais importantes. Os amigos, os alunos que a gente faz. Isso é o mais importante que a gente consegue na dança. Super simples, que era feliz com a sua felicidade também, sempre querendo brincar com a gente, sempre perguntando como foi seu dia. Bom, esse cara foi importante não só para mim, mas para as pessoas perto dele. Ele era uma pessoa alegre. Então, falar do Murilo, do Negão, né? Nosso parceirão aí de alguns tempos. Eu conheço o Murilo há 3 anos e meio atrás, eu conheci ele aqui no conservatório. Quando ele ia dançar aqui, né? Ele já estava aqui há um bom tempo. Foi aí que eu tive o primeiro contato com ele. E desde a primeira vez ele sempre foi bem. Ele sempre foi gente boa, companheiro.
E o que mais era, ficou mesmo na memória foi a, tipo, a humildade e a pureza que ele tinha dentro do coração dele. Ele era um cara enorme, um cara grandão, só um coração de ursinho, tá ligado? Uma época eu estudava com ele, a gente estudou um ano e pouco junto. Aí foi a época que eu mais me aproximei dele, que eu conheci mais ele só aqui no conservatório. Quando até na época a gente foi no aniversário na casa dele, ele sempre andava com o molecado, não importa. Ele era o maior da turma, era criançada e ele o maior da turma. Ele andando de bicicleta, o que ele mais gostava, bicicleta e o fone de ouvido. Não podia falar nada na bicicleta e no fone de ouvido, ele já ficava louco da vida. Mas acho que essas são as coisas mais marcantes dele, né, do Murilo. Era uma pessoa pura de coração, uma pessoa que era companheiro de todo mundo, não tinha maldade com ninguém, não queria o mal de ninguém. Acho que isso fazia do Murilo, Murilo. Acho que essa era a coisa mais marcante dele. Então, mais o que eu queria deixar guardado é, eu espero que ele esteja num lugar melhor, seja feliz, que ele vai estar no meu coração e no coração de todas as pessoas que gostavam e amavam ele. E mais a agradecer a família dele mesmo, por ter colocado uma pessoa tão gente boa e tão incrível. Mano, assim, ele era um cara muito especial pra mim, mano. Pela simplicidade dele, a humildade, o cara não conseguia ver maldade em ninguém. E nossa amizade, eu nem sei quanto tempo tinha, porque fazia muito tempo que eu conhecia ele, mas esse ano foi um ano muito que eu me aproximei demais dele. E eu teve a oportunidade de conhecer mais a pessoa dele, o quão legal ele era. Esse ano também eu tive a oportunidade de conhecer melhor a dança dele, que o cara quando dançava era, acho que para todos é assim, quando começa a dançar era outro mundo. Eu lembro uma das últimas aulas que ele fez, se não foi a última, ele chegou pro Caio e falou, Caio, nessa aula não foi eu, não era eu. E isso me inspirou demais. Eu acho que depois desse dia, não sei, mudou alguma coisa pra mim na dança. Depois que eu vejo ele dançando, mudou as coisas, ficou diferente. Ele era foda, não só como pessoa lá fora, como amigo, como irmão, mas na dança também. O cara, ele me inspirava demais. Teve uma vez que eu tava indo pra praça frustrado, meio desanimado, e encontrei ele. Ele tava brincando com as molecadas, ele tava curtindo. Daí ele veio conversar comigo, tudo, a gente tava alegre conversando. Daí ele pegou e eu lembro que ele tava, os molecados estavam empinando, ele falou, oh, você empina da. Que legal, mano, você empina bem e tal. Daí, tipo, aí eu falei, ah, eu tava um pouco meio desanimado, tava, falou, louco, não fica. Vamos dar um rolê de bike, vamos andar. E cara, isso que, tipo, comecei a refazer o que eu penso, sabe? Porque foi uma das coisas que ele me ensinou, que eu tava frustrado por coisas banais, sabe? Ele me ensinou que a simplicidade, às vezes, vem a coisa mais importante. Porque as coisas mais simples são as grandiosas. As coisas mais alegres são as que dá mais motivo de viver. Eu lembro do Murilo porque ele começou a frequentar meu trabalho assim que eu entrei a primeira vez, trabalhar na lanchonete. E daí eu lembro que eu tava passando por um problema muito difícil. Minha mãe tava não tava bem, e aí encontrei ele na porta e ele tava mó tímido pra entrar, falei isso aqui, não sei, algo novo pra ele. E mesmo sem me conhecer, ele me deu a maior força. Então eu acho que essa essência que ficou pra mim foi dele sorrindo, sabe? Da simpatia que ele tinha. E isso me fez eu se aproximar melhor da família dele. E eles são muito agitados, muito felizes. Então eu acho que é a energia que passa pra gente. Murilo, nós te amamos. Murilo, nós te amamos. Se
Se eu fecho os olhos, minha mente desenha você. Tapa os ouvidos, mas consigo escutar sua voz. Só de pensar que nunca mais eu vou te ver. Dói, dói, dói. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. É, vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar. Valeu, menor, espero eu chegar. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. É, vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar. Valeu, menor, espero eu chegar. Se eu fecho os olhos, minha mente desenha você. Tapa os ouvidos, mas consigo escutar sua voz. Só de pensar que nunca mais eu vou te ver. Dói, dói, dói. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. É, vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar. Valeu, menor, espero eu chegar. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. É, vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar. Valeu, menor, espero eu chegar. Que o resto da rua que a gente vive, a paz que eu tenho é uma briga. E o inimigo, a dor que eu tenho, vou Obrigado. Pode ver, senhor. Obrigado.